Atenção, fãs da série Divergente, esse vídeo é pra vocês. Hoje é dia de comparar o livro e o filme Convergente, a terceira parte da história criada pela escritora Veronica Roth. Mas antes de te mostrarmos as diferenças entre as duas obras, você precisa saber que o terceiro livro da trilogia, lançado em 2014, foi dividido em dois filmes. O primeiro estreou nos cinemas em 2016. Já a segunda parte, não tem previsão de lançamento. O que se sabe é que ela será lançada em formato de seriado direto na televisão. Bem, enquanto não temos novas informações sobre o assunto, vamos te mostrar as principais diferenças entre o livro Convergente e a sua adaptação para o cinema. Livro versus filme, a série Divergente, Convergente. 1. Você deve se lembrar que no fim do filme Insurgente, vimos uma mulher transmitindo uma mensagem dos fundadores para todas as facções. No livro Convergente, sabemos que ela se chama Edith Pryor e é uma ancestral de Triss. Porém, tal informação não aparece em nenhum dos filmes. 2. Logo no início do livro, Triss, Cristina e 4 estão na prisão por terem lançado o vídeo com a mensagem dos fundadores publicamente. Só que no filme, todos eles estão livres. Só estão presos os corruptos das outras facções. 3. No livro, Caleb é condenado à morte e até já tem a sua execução marcada quando 4 o resgata. Mas no filme, ele é salvo antes mesmo de ser julgado. 4. No livro, Joanna e outros membros da amizade ajudam Triss e os companheiros a fugirem de Chicago. No filme, isso não acontece. 5. Já que falamos sobre esta fuga, no livro, Triss é apenas informada que Peter irá com eles. Mas no filme, Peter ameaça expor o grupo caso eles não aceitem que ele fuja também. 6. Em todos os livros da série, não é mencionada uma tecnologia futurista muito avançada. Porém, os filmes optaram por mostrar criações incríveis como um globo de plasma que protege as pessoas das toxinas do ambiente, elevadores transparentes e escudos super avançados que blindam os soldados. 7. Mais um exemplo desta incrível tecnologia é o diário de Natalie Pryor, a mãe de Triss. No livro, Triss ganha o diário dela que conta a história de sua infância na margem. Mas no filme, o diário é substituído por um dispositivo que permite que Triss vivencie as memórias de sua mãe. Bem, muito mais interessante, né? 8. No livro, Nita se apaixona por 4 e isso causa uma tensão entre ele e Triss. Mas no filme, Nita não demonstra nenhum interesse pelo colega. 9. Já que estamos falando de romance, você sabia que Triss e 4 se separam no livro? No filme, apesar de viverem algumas desavenças, eles não terminam o relacionamento. 10. No livro, Triss usa o macacão padrão como os outros personagens, mas no filme, ela é vista sempre com uma roupa branca. 11. No livro, Nita conta a 4 que o departamento de auxílio genético não é tão bom quanto parece. Mas no filme, 4 decide conhecer a margem e ver com seus próprios olhos os planos do departamento de roubar crianças para apagar suas memórias. 12. No livro, a margem é descrita como uma cidade construída em um terreno cheio de mato, em meio aos escombros de casas e prédios que existiam no passado. No filme, vemos um cenário muito mais desolador, onde as casas são feitas com tendas e o deserto tem uma poeira avermelhada que mais parece o planeta Marte. 13. No filme, vemos que David é responsável por um conselho que fica em uma cidade chamada Providence. Porém, no livro, este conselho não existe. 14. No livro, Triss percebe logo que David pretende usar o gás da memória para apagar as lembranças de todos. Já no filme, ele esconde esse propósito até o fim e garante a confiança da garota por mais da metade do longa. 15. No livro, Triss quer usar o gás da memória no próprio conselho como retaliação ao que eles fizeram, mas isso não acontece no filme. 16. No livro, Marcos, o pai de 4, é sentenciado a sair da cidade e nunca mais voltar. Mas no filme ele tem um destino bem pior. Evelyn dá a ele o gás da memória e todas as suas lembranças são apagadas. 17. Sabe aquela cena eletrizante em que Triss, Caleb e Cristina roubam a cápsula dirigível do David, mas são atacados para não saírem da cidade? Então, essa cena não existe no livro. 18.
No filme, David pede que Peter convença Evelyn a liberar o gás da memória em toda Chicago. Peter conclui a tarefa, foge e é abandonado por David. Mas no livro, Peter sabe exatamente o que está fazendo e, inclusive, usa o gás em si mesmo. É isso aí. Essas foram as principais diferenças entre o livro e o filme Convergente. Você se lembrou de mais alguma que não citamos por aqui? Então conta pra gente aqui nos comentários. Aproveita e se inscreve no canal. Assim você não perde nenhum vídeo do livro versus filme, né? Se gostou, dá o seu like e compartilha com os amigos que são fãs da série Divergente. Ah, e conta pra gente quais os próximos livros e filmes você gostaria de ver por aqui. Abraços audaciosos e até o próximo vídeo.